Eu acho que há aqui duas coisas que o digital muda muito, nos órgãos de comunicação social. A forma de fazer negócio é mais barata, portanto, eu acho que não tendo a impressão em papel e passando a reduzir as impressões vai nos ajudar, porque vai haver aqui um fator económico diferenciado. E o outro é, eles usam-se da arte do digital para vender muita publicidade. Será que, a pergunta que eu coloco é, será que, tenho quase certeza da resposta, mas um utilizador vai gostar de chegar a uma página do Expresso e ser bombardeado com banners? Não me parece. Porquê que as pessoas desenvolveram o Blind Ads? Por algum motivo. Aquilo proliferou de tal forma que as pessoas já não querem olhar para aquilo. Tanto que uma das coisas muito interessantes é, nós vemos cada vez mais anúncios, mas o dos downloads daqueles add-ons que é feitos no browser, o Adblocker, cresceu exponencialmente. Portanto, há aqui qualquer coisa, não é? Portanto, é esta a análise. E acho que a forma como nós vendemos publicidade ou fazemos mídia vai mudar muito. Eu tenho uma discussão muito antiga com uma colega que é de PR, portanto, ela tem muito este contacto com os mídia, que é, mídia deixa de existir ou não? Daqui a uns anos. Ela defende afincadamente que não. Eu defendo afincadamente que nem. Porque se eu vejo que se, da mesma forma que eu considero que o mercado português está muito focado na parte de reputação offline e concentra-se, contém um esforço muito concentrado nesse nicho, eu acho também que isso serve para uma geração acima da minha. Eu acho que vai chegar uma altura que, acho que já chega, que as pessoas vão ler cada vez menos jornais, ditos offline, portanto físicos. Mas depois também temos aqui este problema, que é as empresas continuam a pagar muito para estar presentes. Portanto, se calhar vai demorar mais tempo do que o normal, não é? Ou mais tempo daquilo que nós estamos habituados nestas grandes transformações digitais. Mas se. E depois também gera aqui outro problema grave, e é o que ela defende, é a quantidade de fake news que podem ser criadas, não é? Porque assim, os órgãos de comunicação social são valorizados porque supostamente dizem as notícias alegadamente verdadeiras, mas são criados por tais notícias todos os dias. Depois também gerar aqui um problema muito grave, que é são ou não são verdade. E vai depois ferir também as suscetibilidades de outras pessoas, não é? Também tem que se ter isso em conta. Mas sim, acho que os mídias tradicionais, como eles são vistos hoje em dia, vão ser alterados. Acho que a forma como eles fizeram a mudança para o digital, o caso que eu tenho mais presente é realmente o do Expresso. O Expresso foi o primeiro órgão a ter um Snapchat. Portanto, a forma como eles perceberam que a notícia é do mundo, a notícia pertence a quem lê, vamos proliferá-la. Eu acho que é muito, muito interessante. Agora, terem identificado que existem artigos que são muito, muito interessantes e que têm que ter acesso só à subscrição, eu acho que é fantástico, porque isto é aqui uma nova forma de ganhar dinheiro, não é? Passa a expressão. Que antes era impossível, porque assim eles fazem um jornal offline para toda a gente comprar, não é? É diferente ali, eles podem fazer. E até em termos de. Eu acho que eles ao fazer isto também conseguem fazer uma coisa muito interessante. Eles começam a categorizar os perfis online que eles têm. E portanto, se já sabem que o meu perfil está associado a 4 ou 5 artigos tipo, pode ser muito, muito, muito interessante devolverem uma informação que para mim faça sentido e eu estou disposto a pagar para isso. E nós temos aqui um exemplo concreto que não tem muito a ver com órgãos de comunicação social, que é o Spotify.